your vampire crypt. Sure, but I don't think it's much better XP than here, actually. Around 300. No! That's what's happened if you don't use a shield, guys. Bene, Alter. Tá, porra, mano. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Morri, cara. Porra. Porra. En Lovera está la guara, todo lo que da lástima que nadie transmite online en ese mundo. ¿Por qué, güey? No hay ningún famosillo. No, no famosillo, pero pues alguien que transmita, güey. Le gusta a veces, pero... No puedo creerlo, güey. No lo puedo creer de verdad, güey. ¡Güey! ¡Güey! ¡Ay! ¡Uf! ¡No! Perdão pelo vacilo. Voltando já. Deu mole que a Hunt aqui tá hardcore, já. Arô vocês. Caralho, vou morrer, ai. Aspa morreu, ai. Ah, mano, eu fui olhar pro chat aqui e tomei só uma, velho. Esse Elder aí é pesadão, isso, porra. Morreu. Isso, pacote, isso, que o bicho, isso que o bicho tá virado em mim. Pegou só o Rave de longe lá. Eu bati na chuva aqui, olhei pro lado. Nossa, né? Fecha. Stop, se ela olhar pra essa tua carinha de viada aí, Amaral. Ih, tá vindo reforço. Pera aí, pessoal, vou deixar a stream off que a gente vai lá matar os caras. Eu quase liguei pra você pelo 4 da manhã, porque dá pra fazer. Tem conta. Nossa, vamos ver. Moleque, ia te dar um soco, hein. Ai, que tão cabrunco, mano. Mano, cabrunco. Trolou. Nossa, ele trollou, mas nível hard, velho. Não. This is not good. This is not good at all. I don't have any. Okay, where is my foot at? Where's my. Okay, my foot's dead. I'm a little bit dead. Caralho mesmo! Porra. Graças a Deus você tem 5. Graças a Deus. Sai daí, diagonal, caralho! Ai, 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 ai! Caralho, moleque! Meu Deus, ele andou muito! Sai, sai! Anda pra baixo, anda pra baixo! Nossa! Caralho! Sei lá o que aconteceu, mano! Nossa. Pitinho lurando tudo! Você viu, você tava vendo a live? Você tava vendo, a live, ô Sabota? Ale tam za mnie bierz. Kurwa mać. Brenda. Te boté. Ay, me echaron puta madre. Por hacer la puta batalla. Ahí, gasta, gasta, gasta ahí. Gente, gente, mano.
No. Acabo de hacer 109k en 40 minutos con mi main. Ah, está bien, güey. ¡Oh! Verga, güey, me lo sentaron, güey, a mi compadre, el tío Mananín. Puta, qué. Puta que pariu, agora eu morro, não quero mais não. Não, pelo amor de Deus, não, peraí. Ah. Acabou a vida? Acabou. E eu tinha um druida na tela, viu? Tinha um druida na tela. Charlito. Ele vingou a minha a morte. Wey, se me fue el Utamovita, wey, justo, wey. No mames. A la vera, no lo puedo creer. Se paga ahí, ó. Tron, chino. Cuidado, ah, con Dios do céu. Eu vou encarar o Hellhound. Porta, porta, morreu. Ai, meu Deus, Deck, eu vou morrer. Foi instantâneo, mano. Vou morrer não, vou morrer não, vou morrer não. Quer dizer, vou tentar não, não morrer. Tô voltando pra sala inicial. Mas ele mantém, mano. A PT do Yeg, ela é muito alta, tipo, ele tem muito dano, mano. Nossa, nossa! Caramba! Eternal pico! Caramba! E eu lá. Ah, cara, vai ser. Ô Galo, não reclama da voz do sapato não, velho. Zoado. Zoado. Por que zoado? Mata o bicho, lá pra cima. Eu dei boot. Sério? Igual, eu não prego mais igual, eu não prego mais igual. Mais igual. Muito bem, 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 muito bem. Ay, verga. Se subió, se subió. No, escúchalo, escúchalo. Muévanse rápido ustedes, güey. Va igual, va igual, me igual. Está en la entrada, en la entrada, en la entrada, en la entrada. Eso, Mar, eso, Mar. Parecido, parecido, parecido. Yo no tengo más igual. Hola, tan, hola, tan, Matías. Uy, esa igual que le puse en la frente. Le pegué el. Me la dio un pedazo. Me puse culero. Es para mí rata, Oscar. No, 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 no. Caralho, a porra da torrezinha bate, hein? Não sei se o menino vai aguentar aí não, hein? Cara aí. Aí, caralho! Como assim? Morri. Morri já. Oxê! Eu não entrei no portal, mano. Me... Trollou. Cara, pode voltar, pô, vocês. Vocês não vão aguentar nem fudendo. Crazy, do the mumble like a crazy, nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble.